Baixinha, que tá acima da inveja, da mentira, da mesquinharia e de outras coisas. Hoje, baixinho, hoje é dia de pular, de brincar, de se divertir, de curtir, curtir o nosso show, de malhar, de curtir a vida. Hoje é dia de ser feliz, hoje é dia de dar um beijo na mãe e no pai. Hoje é o dia... Hoje é sábado, baixinho. Bom dia! As vovós e vovôs do mundo. Um beijo bem gostoso. Aí eu não tenho vovô. Ah, eu tenho um que eu fui num asilo, uma vez eu vi um que eu achei uma gracinha. Seu Alberto. Um beijo bem gostoso pro meu vovô adotivo. Um beijo bem gostoso pra minhas vovós, a Olivia e a Carolina. A Carolina que tá lá em Santa Rosa. Um beijo bem gostoso a todas as vovós que estão curtindo o nosso show, viu? E um parabéns gostoso também para os baixinhos do aniversário hoje, que estão deixando de ser baixinhos, estão crescendo. Mas não mata a criança que tem dentro de você, não, tá? Não. Faça isso, não. Um beijo bem gostoso para Leonardo. Olha, irmão da Pitucha, tá de aniversário hoje. Um beijo bem gostoso pra você, gato. Pra você, gato, que tá de aniversário. Que não tá um nome aqui, mas eu sei que tá de aniversário. E o nosso parabéns vai pra você. Parabéns, parabéns. Hoje é o seu dia, que dia mais feliz. Parabéns, parabéns. Cante novamente, que a gente pede bis. Morrer, não é mesmo?
tanta coisa gostosa, tanta coisa gostosa. Hoje no nosso show nós temos brincadeiras, nós temos atrações. Sem esquecer dos meus baixinhos, que em março nós vamos ter atrações novas, vamos ter desenhos novos, vamos ter quadros novos. Tudo novinho, cheirando 88 para vocês, baixinhos, é? Cheirando um novo, lindo e moderno, é? Ai, garoto! Por isso que eu digo para vocês se alimentarem bastante. Se vocês não se alimentarem, começa a ficar magrinho, magrinho, magrinho. Aí vocês não podem pular, não podem brincar comigo, não podem fazer nada. Já tomou café hoje? Já? Então vem! Vem! Vem que tem! Hoje nós temos tanta coisa pra você. Não esqueça que hoje você vai fazer ginástica comigo, hein? Põe uma roupa leve, nada que te aperte. Você vai fazer ginástica comigo hoje, não vai? Então tá. Então depois eu volto. Depois super desenho. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau. Enquanto a Xirra namorava o esqueleto no jardim. Dos estúdios de Walt Disney. Gosta de cantar, dançar, sapatear, fazer o seu show? Venha fazer o seu show aqui no nosso show. Faça, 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 faça aqui. A gente tá afim de ver, tá muito afim de ver. Então, olha, se liga, você que se amarra em mágica, tá afim de fazer mágica. Que mais? Mímica? Cantar? Dançar? Representar? Hã? Você vai fazer uma peça teatral sua? Seu bairro, da sua cidade, que você está afim de mostrar aqui. Agora você tem que telefonar pra gente, tá? 552-3722 ou 294-7732 normal 2242. E esse telefone você também pode usar para dizer que você está gostando do nosso show, que você não está gostando, como por exemplo a atração se sente que pintar, se você gosta, ele volta, tá? A atração se sente volta, só você dizer, olha, liga e fala, me amarrei, tô a fim de ver de novo, adorei, aí tudo bem, pinta na parada. Agora nós vamos curtir o mágico Bob Ricardo no nosso show! Grande festa.
rasgou. Tartaruga não curte muito esse negócio. Não dá muito certo. Quer ver? Deita aí, Braga, deita aí. Deita aí, deita no chão. Não, assim, só se for assim. Só se for assim. Não, não, ó. Tem tanta gente que fica usando a gente aí indevidamente. Deve fazer assim, botar uma tartaruga em cima do bolo, botar um pouquinho de doce, assim. Vamos dar uma ideia de aniversário para as pessoas. Faz quando que só quer a vela. Segura aqui na mão. Levanta um pé. Não é bonito esse bolo? Não gostaram? Peraí, peraí. Tá lindo, não tá? Não, a perna tem que ficar aqui. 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 Não, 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 não vira, não vira, não vira. Assim, isso, da Tabata. Boa, boa, boa. Levanta o pé. Ó, tá caindo a vela. Vamos ver o desenho e depois a gente volta. Muito obrigada, Bob Ricardo. Fica assim. De montão ele. Sabe que eu ainda não me acostumei a escrever 1988, né? A gente acostuma. Ninguém se acostumar com as coisas novas. Então melhor, né? As coisas novas que pintam assim pra gente. Pinta coisas novas. Pinta assim. Citação nova pra mim, eu acho mal barato. Porque aí tudo que tá pintando, você não sabe o que vai acontecer. É tão bom que você faz assim que pintar. É legal. Né? Eu gosto, vocês entenderam? Depois eu explico mais calma. Agora, falando coisas novas, primeiro vamos falar do nosso primeiro show da Xuxa, que todo mundo já sabe, né? Todo mundo já conhece, todo mundo curtiu. Eu curti mais ainda, que foi o primeiro trabalho que eu fiz pra vocês. O segundo show da Xuxa, que já vendeu 3 milhões de cópias. Eu sei que eu não sou cantora, mas isso acontece nas melhores famílias, não? Foi vocês. Quem fica mandando lugar comprar muito aí? Depois a mãe de vocês fica falando. Ela que fica falando compra. Eu nunca falei nada, não. Não, não. Mas quem é o barato é, não é? Eu também gosto dele de montão. Tem também o disco de karaokê, né? Que é pra vocês botarem a voz de vocês com as músicas do primeiro disco e do segundo disco. Eu vejo isso mais como um brinquedo e não como um disco. Pra vocês ficarem curtindo, né? E tem o terceiro show que vai sair depois, pra depois de março. Que lembra que eu falei que a partir de março as coisas novas vão estar pintando? Pois é. Bom, né? Falando em coisas gostadas, qual é a música que você mais gosta no nosso segundo show? Segundo show da Xuxa. Eu gosto muito de Chique Puxa e tem a segunda que é o meu xodó, que é o Circo. Adoro. Tu gosta também? Quer curtir comigo? Então vamos curtir o Circo! Gosta de
que encanta os males espantas. E pra você, baixinho, não esqueça, não esqueça. Diga se sentir assim meio xoxo, meio triste. Faça o seguinte, vai no banheiro, vai num lugar que você acha que não vai atrapalhar muitas pessoas com soltar as bruxas. E grita, mas berra mesmo, solta as bruxas de montão. Sabe quando aconteceu uma coisa que você não queria que tivesse acontecido, mas aconteceu. Aí você faz isso. Conta assim, ó. Baixinho. Um, dois, três. Pra soltar as bruxas. Quer fazer comigo? Então vamos lá, todo mundo junto. Um, dois, três. Aí em casa fizeram? Vem fazer bem alto, hein? Não fizeram muito? Eu não ouvi. Vocês ouviram? Não, né? Então vamos lá, de novo. Um, dois, três. Bom, né? Pois é, agora a gente vai curtir um desenho e depois eu volto. Tchau! E como hoje é sábado, um sábado novinho, cheirando 1988, as coisas novas também pintam aqui. Vamos fazer a brincadeira do pique-estátua. E a brincadeira do pique-estátua você também pode fazer em casa, que é o seguinte. Por exemplo, eu é que vou descobrir quem é que vai se mexer. Então eu fico no meio de um lugar ou mesmo num cantinho. E se você tem 3 ou 4 pessoas em casa, dá pra fazer. Você fecha os olhos e conta de 1 até 10. Aí as pessoas vão estar dançando, tá? Em volta de você. Aí quando eu acabo de cantar 10, todo mundo fica parado. Aí eu vou chegar até a pessoa, vou ver se ela vai se mexer ou vai rir ou alguma coisa assim. Se rir ou se mexer, senta, tá? Aí senta, todo mundo quem se mexeu, senta, senta, vai sentando. Os últimos a ficarem, ou o último a ficar, que será o vencedor, tá? O último a ficar em pé, tá bom? É assim, quer ver? Todo mundo dançando, pode escolher os lugares de vocês aí. Pode chegar aqui na boca. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez! Você já se mexeu, senta, senta. Senta. Quando eu te olhei, tu mostrou a língua. Senta que você saiu dali. Senta que você riu. Tem que sentar. Senta baixinho, você já tá pulando aí. Fica aí mesmo, vai ficar aí. Rio, senta. Porque eu fico bola, sou
tá frio, senta, senta. Frio, senta, Flávia. Rio, Samira, senta. Aqui que tá. Ah, tu não tava com o pompom aí na boca, não. Preciso ver se vai rir. Tá difícil, hein? Você, Viviane, senta. Os Paquitas estão me ajudando pra ver quem tá se mexendo? Não, né? Você me faz sonhar, quero com você ficar. Hey, Mickey! Hey, Mickey! Você se mexeu aqui, ele também se mexeu, senta. Me ajuda! Quem que se mexeu? Paula botou a língua na boca na hora que eu ri. Tá rindo, tá rindo, eu fiquei, senta. Continua sentada. Não, nem ela, nem a Lucimar, ela também não. Nem ela. Vê aí quem que não se mexe. Não, você já tinha até sentado. É. Viu? Quer brincar? Vem pra cá brincar com a gente também. Você pode. Você tem que ligar pra gente. 552-3722 ou 294-7732. Ramal 20.
22h42 e eu volto depois do desenho. Tchau, tchau. Quantos anos você tem? 5. Você quer dar uma mensagem para as crianças, Fábio? Então levanta para os outros ouvirem você. Segura aqui. Vou falar mensagem a todas as crianças. Constrói. É o teu dever sagrado. No futuro, o que mais dói é ver vazio o passado. Por isso, viva o presente em todo o seu esplendor, praticando sempre o bem como ensinou o Criador. Muito bem, Fábio, muito bem. Só tem 5 anos? Você decorou isso? Você já sabe ler? Já. Já sabe ler? Que bom, Fábio, parabéns. Obrigada pela sua mensagem. Agora vamos fazer a brincadeira do stop, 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 stop. Que bonitinho. E a brincadeira do...
a bola. Estourar a bola com o pé. Temos a Cássia e o Pedro brincando. Temos também a Beth e o Flávio brincando. Oh, obrigada, gata. Uma grita. Agora temos também a Eveline brincando com o Dax, o Carlos brincando com a Adriane. Quando eu apitar, vocês vão ter que começar a tentar estourar a bola dos outros. Vocês, a bola deles. Não pode deixar que ninguém fure a bola de vocês, tá? E também não pode sair da boca. Então, primeira regra, não pode sair da boca. A parte vermelha, não pode ficar correndo na parte branca. Segundo, não pode soltar a mão do parceiro ou da parceira. Terceiro, tem que furar a bola dos outros sem deixar que os outros furem de vocês. Se por acaso alguém furar a bola, digamos, a tua, tá, Dax? Aí você protege da Eveline e sai furando a bola dos outros, sempre protegendo a dela. Se por acaso alguém furar a dela também, vocês dois saem da brincadeira, tá? Quando furarem as duas é que vocês saem da brincadeira. O último a ficar é que será o vencedor. Não vale fugir também. Proteger é uma coisa, sair correndo é outra, tá? Então, vamos lá? Deu pra todo mundo entender? Começou? Não pode soltar a mão. Soltou a mão, saiu aqui. Pedro e Cássia, soltaram a mão. Vem. Continuando. Não pode sair da boca, hein? Não pode sair da boca e não pode soltar a mão. Vai, continua. Continua. Não pode deixar ninguém furar de vocês. Não saem da boca. Não vale fugir, hein? Tem que só proteger a bola. Saíram ali, saíram os dois ali. Continuando. Vai, continua. Ah, não. Ganharam eles aqui, Carlos e Adriane. Ah, é, foi. Eu não vi que fugiu uma bola ali, desculpa. Adriane, quer mandar um beijinho pra quem? Pra toda a minha família e pra você. Obrigada, Adriane, parabéns, viu, Carlos? Eu queria mandar um beijo pra minha mãe, pro meu pai, pro meu tio, pra minha avó e pra você. Obrigada, Carlos, parabéns. Obrigada, Dani. Posso fazer a brincadeira do é não porquê? Segura aqui pra mim. Vamos fazer a brincadeira do é não porquê? Vem cá você. Úrsula. Um gato pra mim. Vem cá você. Senta aqui. Bom. A brincadeira é o seguinte. Vocês não podem falar é, não e porquê, tá? Também não pode ficar mais de 5 segundos sem falar nada. Se eu te faço uma pergunta, tu não pode ficar sem... pensando por muito tempo. Se passar de 5 segundos, sai da brincadeira. E quando eu ouvi esse barulhinho, é porque acabou o tempo de vocês, de 5 segundos. E também, se por exemplo, eu faço uma pergunta pra você. Você gosta de nanã? Você diz sim. Você quer não sei o que lá? Sim. Você quer nanã? Sim. Não pode dizer sim ou a mesma resposta mais de duas vezes. Na terceira vez, se você falar a mesma resposta, também não vale. Sai da brincadeira. Entendeu? É, não. E por que não pode repetir a resposta mais de duas vezes? Não pode ficar mais 5 segundos sem falar nada. Top, então? Vou começar primeiro com... Qual é o seu nome? Então tá, vou começar primeiro com você, tá? Começou. Seu nome é Márcia? É. É, não. E por quê? Dançou. Agora desse lado. Você é menino? Não. Mas não adiantou nada. É não e por quê, Úrsula? Não sei o quê. Falar que não sei. Não pode falar é não e por quê. Vai me uma chance, tá? Calma. Seu nome é Márcia? Sim. Quais são as perguntas, quais são as palavras que você não pode falar? É. Viu, não adiantou. E agora vamos ver um desenho, depois eu volto. Tchau! Beijinho, tchau.
baixinho, vamos lá, baixinha, vamos aproveitar, hein? Vamos tirar essa barriguinha aí, me ajuda que eu também tô barriguda. Vamos tirar essa barriga, vamos? Ah, tem a Amanda aqui, Amanda, deixa eu ver tua barriga, vem ver, Amanda, vem cá. Opa, vem cá, Amanda. Vamos mostrar a barriga aí pro povão. Peraí, mostra a barriga. Como é que tira a barriga, Amanda? Como é que tira a barriga? Faz a ginástica pra tirar a barriga. Opa, assim. Não, assim fica com barriga, Amanda. Isso é ginástica pra tirar a barriga, Amanda? Não, é abaixa e levanta. Abaixa, aí, levanta. Abaixa e levanta. Isso que é pra tirar a barriga, ó. Abaixa, isso, levanta. Abaixa e levanta. Assim. Agora mostra pro povo que a barriga já diminuiu. Põe a barriga pra dentro, põe a barriga pra dentro. Assim, ó, já diminuiu. Não, não, tá dentro. Aí, já diminuiu. Vamos lá? É, tá rindo, hein? Vamos fazer borboleta, vamos? Vamos fazer borboleta, faz aí, borboleta, borboleta. Borboleta, voando, voando. Agora estica o pé. Vamos fazer pé pra cima, pé acordado, pé dormindo. Pé acordado, pé dormindo. Vamos fazer 10 vezes, vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Agora vamos fazer assim, junta o joelho no outro e abre o pé assim, abre, abre, abre aqui e junta o joelho. Beijinho, beijinho, tchau, tchau, beijinho, beijinho, tchau, tchau. Agora você já mexeu o pé, já mexeu a perna, vamos mexer agora. Alô, alô. Alô, alô, vamos mexer então com o braço, vai. Amanda, com o braço pra cá. De lá. Faz de conta que o ombro vai pintar a parede, hein? Vamos lá, pintando a parede. Rodando ele, fazendo uma bola. Pinta uma bola na parede. Agora, fazendo que a mão tá ocupada, tem que pintar a parede com esse ombro. Vamos lá, vamos fazer primeiro uma bola. Agora pinta. Pronto, já mexemos o ombro, já mexemos a perna, o pé. Agora vamos mexer o bumbum? Então vamos lá, bumbum pra frente. Com a mão pra cima, hein? Pra trás. Pra frente. Pra trás. Já mexemos com o bumbum, já mexemos com a perna, já mexemos com o braço. Agora vamos mexer com o rosto. Vai, boca pra cima. Um lado, pro outro. Pra baixo. Um lado, pro outro. Pra cima, pra baixo, o olho pra um lado, pra cima, pro outro, pra baixo. Agora, fazendo, mexendo tudo, boca e olho. Ok, agora vamos mexer com o pescoço. Vamos falar sim para o quê? Para o amor, para a Xuxa, obrigada. Sim para a felicidade, sim para a paixão, para a paz. Alô, Terezinha! Alô, alô, Terezinha, vamos falar sim para a Terezinha. Hã? Para a felicidade. Pro pai, pra mãe, pro vô, pra avó. Sim, para. Vamos falar assim, 10 vezes, sim. Vamos falar não para quê? Pra droga, cigarro, violência, revólver, bebida. Cigarro, para briga. Não, não, não. Não.
não pra droga, tá? Não, droga. Droga. Droga, violência. Esse menino é... né? Vamos lá, não desejo. Pronto, só falamos, já mexemos com o pescoço, com o rosto, com o braço. Vou mexer com a barriga agora, que nem a Amanda fez, só que não é bem aquele jeito, não. A gente vai fazer o seguinte, usando a imaginação, a gente vai deitar e vai imaginar que aqui tem uma corda, tá? Aí a gente vai subir nessa corda. Subir, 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 descendo, subindo. Descendo, subindo. Agora mais rápido. Agora pra descansar o pé em cima da cadeira, dobra os braços e fica, fica. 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 Vamos lá. Alô, alô, Terezinha. Alô, alô, Terezinha. Vamos lá, Terezinha, Maria, José, Joaquim, levantando e fazendo o que a música pede, hein? Vamos lá. Correndo no mesmo lugar. Corre, corre, corre. Corre no mesmo lugar. Corre, corre, rápido, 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 pulando. Num pé só. Tem que fechar o olho. Quem tiver de olho aberto também é bobo. Quem falar alguma coisa comeu todas as porcarias do mundo. Silêncio. Um, dois, três.
curte música, gosta? Que bom, porque agora tá pintando a nossa atração musical. Vamos curtir? Vamos! Fundo digital no nosso show! Brasileiro, vou dizer meu coração. Sou da América Latina e não sou estrangeiro. Viva 1900!
muito boa tarde! Vem falar o suor do mundo brasileiro. Vou dizer no coração: Brasil! Sou da América Latina e não sou estrangeiro. Pra cantar essa canção, verde e amarelo, tenho a fé brasileira. Sei o que quero, tenho a minha nação. Sou brasileiro. Um beijinho bem gostoso, bem gostoso pra todos os baixinhos que participaram hoje do nosso show. Essa grande festa, festa matinal que acorda os meus baixinhos pulando agora. Oh, aí, Brasil! Encara, Brasil! Pois é, e lá vai beijinhos e beijocas nos baixinhos que estão escrevendo pra gente, telefonando, mandando telegramas. Muitos beijinhos gostosos. Beijinhos com sabor de saudade, porque amanhã não tem programa. E amanhã é dia dos baixinhos irem ao teatro, cinema, comer pizza, ir ao parque, ver um bom filme, ou em vídeo cassete, televisão, como queira, né? E a circo, ai como é bom ir no circo, né? E a praia, a piscina, curtir os bichos, os amigos, o pai, a mãe, o vovô, a vovó, né? É bom. Lá vai beijinho, beijinho para Suzana Safra Medeiros, que mora no Rio de Janeiro. Para Rodrigo Tadeu dos Santos, que mora em Santo André, São Paulo. Para Thaisa Dias, que mora em Belém, Pará. Para Idaciana Rosso Pacheco, que mora em Posse, Goiás. Para Josineide da Silva, que mora em Pedras de Fogo, Paraíba. Para Nathalie Jardim, que mora em São Paulo. Beijinho, beijinho bem gostoso para os altinhos, os responsáveis pelos meus baixinhos, que viram um pedacinho do nosso show. Muito obrigada pela companhia, viu? Legal. Também sou responsável por você, porque a gente é responsável por quem a gente consegue cativar, não é mesmo? E eu tô conseguindo te cativar. Que bom! Legal, valeu, hein? E o bom dessa história toda é que eu sou brasileira! Sentir teu calor é pra que o sol e a liberdade possam ter. Pois é, né? Deixa que diga que vale, Brasil! Se liga, Brasil, é, eu sou brasileiro. Se liga, Brasil, eu sou brasileiro. Diga legal, aí, brasileirinho, brasileirinha. Tá afim de ver o nosso show? Tá afim de curtir o nosso show? Segunda-feira tem mais. Vem, vem, vem que tem! Não, amanhã vai ser um dia bem melhor que hoje. É só você estar afim. Querer, poder e conseguir. 88 vai ser melhor que 80, vai ser bem melhor que 87. Só depende de você, baixinho. Vamos lá? Cabeça pra cima. Acredite no seu sonho. Meu sonho é te ver segunda-feira. E eu sei que eu vou te ver. Porque é sempre muito bom estar com você. É sempre muito bom brincar com você. Tchau e até segunda. Tchau, boa tarde, boa noite. Bom final de semana. Tchau.